coisa linda. Olha esse barulho do mar aqui, ó. Olha o som de Deus, né, pessoal? Todo dia de manhã eu tenho que vir agradecer aqui, né? E aproveitar, né? Essa natureza aqui que o Papai do Céu deixou pra gente aqui desfrutar. Olha essa coisa. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Quarta-feira abençoada aqui na nossa cidade de Mongaguá, meus amigos. E a quarta-feira já se iniciou com chuva, pessoal. Logo cedinho aqui na nossa cidade, já está chuviscando aqui. E hoje o dia promete ficar assim, pessoal. Nubladão, aí cai aquela chuvinha. Mas com previsão, né, de melhora de tempo para tarde. Pode sair aquele solzinho tímido, mas pode já começar a melhorar o tempo aí para a semana, pessoal. Neste momento está fazendo 21 graus aqui na nossa cidade. Um pouquinho de frio logo aqui pela manhã, né? Mas olha só que coisa linda. Olha esse barulho do mar aqui, ó. Olha o som de Deus, né, pessoal? Todo dia de manhã eu tenho que vir agradecer aqui, né? E aproveitar, né? Essa natureza aqui que o Papai do Céu deixou pra gente aqui desfrutar. Olha essa coisa linda. Manhã cinzenta aqui em Mongaguá. Olha a marezinha parece que tá subindo, hein? A marezinha parece que tá subindo. Umas ondinhas gostosas aqui. Que fica aqui do centro da cidade de Mongaguá. Rio Mongaguá, ali fica a feirinha de artesanato, né? E as demais barracas ali. Então fica aqui o centro, concentrado aqui na cidade de Mongaguá. Praça do Samba ali. Mesmo com chuva, já tem um pessoalzinho aí fazendo, né, a sua caminhada, né? À noite aqui na Dudu Samba. É um lugar gostoso também que o pessoal costuma fazer suas caminhadas. Você que gosta aí de fazer um exercício, pode vir à noite aqui na Dudu Samba aqui, que é um lugar bastante seguro aqui, tá bom? Olha lá que coisa linda. Antes de ir para o trabalho, né? Registrando um pouquinho aqui, esta manhã cinzenta aqui na nossa cidade de Mongaguá, para nossos amigos do canal Mike Drones. Se você gostou do vídeo aí, deixe seu like, né? Deixe seu like, compartilhe esse vídeo aí. Você vai estar ajudando já. Assistindo esse vídeo e deixando uma mensagem aí, você já vai estar ajudando o Mike Drones aí a esse vídeo chegar mais pessoas, pessoal. Olha que coisa linda. Um grande abraço aí para todos os amigos e amigas do canal Mike Drones. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês aí. Olha só que coisa linda, né? Ó, que imagem maravilhosa aqui. Muito obrigado, Senhor, por mais um dia. Esse dia é seu. Fui! Forte abraço, meus amigos!